No vídeo de hoje eu consegui muitas e muitas frutas, porém vai ficar um pouco sem sentido porque a intenção não era essa. A intenção era eu pegar uma fruta em específico, porém eu gerei tanta fruta e acabou não vindo ela. Por isso que às vezes vai ficar um pouco sem sentido e vocês vão ver ou em busca de uma fruta que eu acabei não conseguindo. Porém como eu gerei bastante fruta, eu decidi deixar desse jeito mesmo e trazer esse vídeo para vocês. Vai ficar um pouco sem sentido, porém eu espero que vocês entendam e gostem do vídeo. Mas já vamos aqui também, ó. Eu girei muita fruta lá no vídeo e também vou gerar um aqui, ó. Só para dar um gostinho de Quero mais, e quero mais pra vocês entenderem como está sendo tudo isso. E tá um pouquinho de. Ah, uma diamante. É, legal. Logo, logo vai ter um vídeo envolvendo ela, porém não vai ser o vídeo de hoje. Mas se preparem que tem um vídeo muito bom com ela. Eu vou começar na minha outra conta, eu vou girar primeiro na outra conta, então calma aí, ó. Vocês já viram, eu começo da Kimchi. Ó, ó, eu, ó, eu, tu, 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 tu. tu. Gira aqui rapidão, fruta, tudo bom. Tananã, tu, tananã. Comprar fruta, co troca finalizado, beleza. Agora aqui, inventário, deixa eu ver E, é É, é Não começa muito bem aqui não, deixa eu soltar aqui, ó Soltei a fruta Já peguei aqui na minha outra, é Sinceramente, não é o que eu quero ainda Então, talvez, eu peguei ela Mas não vai ser agora não, então já deixa dropado aqui embaixo E agora volta volto pra essa conta aqui Deixa eu só fazer algo aqui rapidão na minha outra Só para não ficar desconectando Aqui, então, pronto E embora é o que eu tenho pra fazer É ficar aqui, ó Calma aí, agora por favor, é você, é você. Hum. Sinceramente, a vezes foi muito ruim. Porém, é melhor do que nada, né? Porém, é, na verdade, diz aqui é a mesma coisa que nada, já que eu não vou acabar utilizando. Porém, quem sabe, quem sabe? Imagina, aparece uma dragão aqui. O primeiro level 1 com dragão dragon. Nossa senhora, seria brabo. Mas é isso, agora deixa eu esperar duas horitas aqui para conseguir gerar fruta novamente. Já se passou mais um tempinho e estamos aqui novamente para gerar fruta, fruta, fruta. Dessa vez aqui eu vou gerar primeiro nessa daqui e depois na minha outra. E depois na minha outra. Aqui, beleza. Bora lá. Tchau, E a ah. o uh, fruta portais. Eu vou comer nessa minha conta. Eu vou comer nessa minha conta aqui. É muito bom, muito bom, muito bom. É. Teria poderia ser melhor. Poderia. Vai vir melhor. Vai sim, com toda certeza. Só sabe daqui quando vier é melhor. Ah. Ai. Não era essa que eu queria. É. É. Vai demorar um tempo para conseguir tudo aqui. Porém, a gente não vai desistir não. Aqui eu tô indo de um em 1, um, um em um, um em um. Uma hora a gente vai conseguir todas, todas. Literalmente ele já tá alcançando um pouco para ficar com no servidor Porque eu quero ficar o máximo que der pra juntar todas as frutas E ver quantas frutas já a gente vai ter gerado até o final do vídeo Bora lá pra mais uma tentativa Já tiramos aqui, ó, é, quatro frutas ao total Porém, essa conta aqui já foi duas Aqui vai ser a terceira agora Sinceramente, isso daqui eu tô sentindo que vai demorar mais do que era para demorar Porém, também, ao mesmo tempo, tô sentindo que vai vir agora É agora, fruta de cortes Caraca! Eu vou conseguir todas as frutas piorzinhas no caso, né, tipo, as básicas das básicas, calma aí que tem outra conta ainda, né? A esperança é a última que morre, vai que eu consiga nessa conta aqui Nossa, se eu conseguisse nessa aqui eu muito feliz, calma aí Calma aí, tudo bem Eu vou ficar pobre já nessa conta aqui, já tô sabendo, já, já percebi Troca finalizada, por favor, por favor e calma aí que eu olhei errado Calma, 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 por favor Ui, não tô conseguindo sair Inventário e... Ah, tá de brincadeira, olha a fruta que é Uma flame... Ai, cara, poderia ser qualquer outra fruta melhor Deixa eu olhar olha ali outra coisa Rapidinho, deixa eu soltar, calma aí, a fruta Que eu não sei soltar pelo telefone, não Aqui, soltei, aí foi Mas olha isso, olha quanta fruta já tem aqui Cara, tem muita, muita fruta É, mas nenhuma dessas aqui É o suficiente para mim ainda, não isso daqui, Nenhuma dessas aqui é boa para mim ainda é triste, mas é verdade. Bora lá, que eu ainda não desisti. Eu ainda não desisti. Uma hora vai vir, a, vai vir a minha Buda. É, pessoal, eu contei pra um amigo meu que eu tava precisando de ajuda e ele veio aqui me ajudar. Por quê, Porque, sinceramente, eu já não aguento mais. Olha o tanto de fruta que já tem aqui eu não consegui. Eu acho que ele tá vindo. Ó, oh, eu tô escutando. Calma aí. Pra onde? Pra Opa. onde? Cadê? Ah, ué, não. Aqui. Oi, meu consagrado. Como vai? quanto oh, fruta, hein? É, vai tá complicado. Fruta, e você, vai ser minha salvação? Vai me ajudar com a frutazinha. Então, God? Você, você já viu que minha sorte não é tão legal. Você lembra que eu comprei duas. Que eu comprei duas vezes e veio duas bombas, lembra? Ah, mas agora é a questão. Se veio então, tanta fruta ruim, gente... é para ver a boa. É, então, se a gente seguir o racioc esse raciocínio, é pra ver uma fruta boa agora. A melhor fruta de todas. Não quero uma é... boa, quero a melhor. Vai, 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 vai. Tá vai, vai. preparado? Vai. Rápido, rápido. Comprei. Cadê? Mostra, Nossa, mostra. Não. Pelo amor de Deus, Mostra. Cara. Mostra. Ah, não é possível, cara. Já tem uma dessa ali, pra que eu vou querer outra, vai, dropa pra mim. Eu acho que você não seguiu muito Ai, certo, não, velho. Eu tô ficando triste já, já não tenho mais nada pra girar, já não tenho mais o que fazer aqui. Daqui a. Já sei, Jatsu. Fica aí, confia Sim. em mim. Eu fui pra minha conta de espadachim, porque sinceramente, essa daqui vai ser minha última esperança. Jatsu, Jetson, Jetson. Eu espero e... que eu consiga. Bora. Bora, por favor, por favor. os tambores. Eu já, eu tô. Já... Ah. É diferente, né? Bora comemorar por isso. <laughs> A ah, carne é possível, olha isso, olha Caraca. isso. Não tem uma frutazinha era, boa? Era só uma buda, velho. Né? Não é isso. É tá complicado, viu? Eu escutei sinal de esperança. Esperança, cadê? Cadê você? Tô chegando, meu parceiro. Eu vou descobri. Quer é, descobri não. Lembrei que agora tem uma... a conta de espadachim, né? <laughs> Ai, cara, eu vou chorar também, por favor. Então agora é minha fruta. vez. É só uma fruta, tipo. É mediana né, ela. A maioria tem. A maioria tem. É só uma budazinha, tipo. Relax, tranquila. Você quer uma Buda? Sim, necessito. É uma Buda que eu irei lhe dar, velho. Ah, mas também essa skin feia vai dar só azar. E... Brincadeira, brincadeira. Vai. Fruta, fruta, e... ah, fruta. Cadê? Não é, nossa, acho ah. que tu já tem. Ah, não, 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 não. Toma. Eu do céu. Eu já não aguento mais, tem duas chop, duas magma. Mais uma fruta para sua coleção. Né? Tipo, não é que ela seja ruim, só que pra mim não é bom. É, mas tem uma, tem duas ali nessa né? que copia. Ah, mas eu já não aguento mais, é muita fruta para cá, muita fruta para lá. É meus amigos, eu achei mais uma esperança e já estou chegando É, vocês devem estar se perguntando, Nicholas, o que acontece? Não me perguntem também, era pra ser o, o tipo a, a 2.0 Que vocês podem ver ali que tá Nifloss 20 É porque não tem como colocar um ponto Porém, acabou não dando tudo tão certo assim, mas... Aqui ó, eu tenho esse socão aqui brabo, calma aí ó Olha a fruta termo... Ah, pra vocês terem uma noção, eu tô há tanto tempo já no servidor Que o Barba Branca spawnou Ih, não tá aparecendo aqui, mas o Barba, Barba Branca spawnou já, só pra contar a confirmação Spawnou, spawnou é. com toda certeza Mano, do nato aparece com umas contas aqui, velho É, filho eu, eu Do nato des... aparece com outra Eu tô desesperado, essa aqui é a minha última chance Jatson, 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 não, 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 não Eu, não, eu não. que saio do servidor Sabe? Não eu, que vou sair vídeo, eu não cara. aguento mais, eu não aguento mais. <laughs> Voltamos aqui depois de algumas horinhas e, cara, ó, a gente conseguiu até uma light. Porém, eu não é o suficiente, eu não tô satisfeito. Eu quero minha fruta, eu quero minha fruta, eu quero uma frutazinha boa. Uma frutazinha boa. É, eu seguro nice. round agora, né? É, já só vai vir. Eu senti, é agora. Tá de brincadeira, tá de brincadeira, tá de brincadeira, não é possível. Como foi, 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 fala aí. Não é possível, cara. Voltamos aqui novamente, cara. Dá pra girar com a minha outra conta. Só que eu tô há tanto tempo com ela aqui logada que chega a tá travando. Calma aí. Calma, calma, Jato. Ó oh, ó oh, minha fruta, eu tô sentindo, já É agora. É agora. É agora. É agora. É agora. É agora. Foi? É e aí? Tá de brincadeira. Eu véio. vi só de cantinho ali. Tá de brincadeira, não é possível. Olha as frutas que tá vindo. Tu consegue aí? Tô tentando. Mano, tá 0, aqui. O tempo tá. É, mas não falta sei. pouquinho então. Falta pouquinho. Mas, cara, ó, já... olha isso. A gente conseguiu até uma light, mas olha. Tem uma dark, uma as light. Frutas. Não é Chegou possível. Mais de 10 aí? Já, já tem umas 12 ali. 12, 13. Vai. Vamos lá. Eu confio, vai. Tá Vamos tá lá. Bora lá. Na contagem. 5, 4, 3. 2, já. Fui, um. já, fui, já fui. cadê, não é possível, cadê, cadê, cadê? vai, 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 mostra logo, tenho. mostra logo, vai, é impossível, eu desisto, eu desisto, estamos aqui com mais uma vez, mais uma tentativa, mais uma chance, Jadson, se não for agora, eu desisto, eu desisterei, olha o tanto de fruta que tem aqui, olha o tanto, olha o tanto de fruta que eu tenho aqui, não, olha só, eu, bora contar, bora contar, ih, calma aí, calma aí que eu tô com muito também, eu tô com muito item, e agora que botou as frutas aí, encheu tudo, hein? É, literalmente. Mas olha isso, olha isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 frutas. E não veio Mas, uma já... Buda. Não veio não, uma Buda. Não, confia. É agora. No... É agora. Sinceramente, imagina. Eu vou tentar girar e nem girar eu consigo. Aí eu fico triste. Aí eu fico... Não, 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 não. não, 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 Eu vou pular. Não é que é ruim. Eu só não vou usar e já tenho 30. 30? Qual? Magma. É isso? Ó, já, eu vou fazer o quê? Já, terceira magma. Eu vou fazer, já, eu tenho 3 magma, 3 chop e 2 flame. Cara, eu não tenho mais o que fazer com essas frutas. Pega uma magma eu não tenho mais o que gerar eu não tenho mais conta para gerar é e essa daqui será a nossa última fruta gerada sinceramente conseguimos bastante frutas frutas com mais de um milhão frutas não uma única fruta com mais de um milhão eu espero que essa daqui seja a magnífica a diferenciada a esplêndida a fruta do gelo imaginava que era ela essa fruta maravilhosa para eu jogar fora está ah! Cara, eu não aguento mais, eu fiz tudo isso à toa Ai, sinceramente É, vou terminar o vídeo aqui tristemente Porque não era para ter vídeo uma dessa Acabou até fazendo barulho só pra me entristecer Mais ainda, mas é isso É um adeus